Tá ouvindo? Testando. Um, dois. Testando som. Testando som. Um, dois. Um, dois, três. Ótimo. Tá bom? Aqui dessa distância mesmo? Bom dia, amigos e amigas, telespectadores da TV Barueri. Estamos começando mais um programa Sua Voz com doutora Juricaba. Queremos agradecer primeiramente a Deus, a TV Barueri, ao meu querido amigo Jonathan Randall e à minha família. Hoje nós temos aqui um convidado muito especial, que é o doutor Eliseu Santana, que é o nosso entrevistado de hoje. Temos aqui o já costumeiro doutor Costa Filho, advogado, capitão do Exército, e que apresenta esse programa juntamente comigo aqui. Bom dia, capitão. Bom dia a todos os telespectadores da TV Barueri. Bom dia, eu sou o doutor Juricaba. Bom dia ao nosso convidado. Bom dia. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos e teremos uma manhã agradabilíssima. Como sempre, né? Como sempre. Pois é. Bom dia, meu querido amigo Eliseu. E eu trato assim, querido amigo Eliseu, embora seja doutor Eliseu, que tem graduação, é um moço que tem um trabalho comunitário aqui na região do Jardim Mutinga, mas é em todo o município de Barueri. Bom dia, meu amigo. Muito bom dia, doutora Juricaba. Para mim é um prazer muito grande estar aqui para participar do seu programa. Também cumprimentar o Jonathan Randall aqui, que é uma pessoa bacana. A gente é filho dessa cidade de Barueri, porém, o doutor, eu fico muito agradecido, mas eu deixo para os senhores aí, tá? E é uma satisfação muito grande estar aqui nessa manhã com vocês, pronto para nós falarmos um pouco de política, falar de coisas que realmente está acontecendo no nosso Brasil, na sociedade. Isso é muito importante. Obrigado pelo convite, doutor. Nós que agradecemos, a TV Barueri que agradece, é sempre uma honra, não é, capitão? Sim, é uma honra para todos nós aqui. E eu quero mandar, antes de esquecer, porque às vezes a gente esquece, que como o programa aqui não tem formalidade, cumprimentar o meu querido amigo diretor Aloísio, o meu querido amigo produtor Wesley, meu conterrâneo. Faz sucesso agora. É, rapaz, sucesso. Tem um programa aqui na TV, ao meio-dia. Às 13h30, né? Bacana. Oeste em Ação, né? Isso. Oeste em Ação. Tá fazendo o maior sucesso, né, isso, meu conterrâneo? Pois é, rapaz, eu vi aí o doutor Celso, delegado nosso, que quero mandar um abraço, doutor Celso. Doutor Celso, que é delegado aqui em Barueri. Ele foi entrevistado no seu programa, né, Wesley? Foi matéria exclusiva. Pois é. Bacana, hein? Parabéns. E aqui vamos começar o nosso programa propriamente dito, né? Aqui já tem alguma pergunta, eu não sei se... nem sei se realmente é isso mesmo. O que você acha, capitão? Zumbi dos Palmares, herói ou vilão? Eu estou perguntando para você, embora eu tenha consultado aqui o capitão. Esse assunto é interessante, porque está exatamente no assunto da entrevista, né, no principal. Bacana. Ele é um representante da área social. Sim. E que hoje em dia nós temos divergências. E muita divergência. Ponto de vista sobre determinado. E a primeira pergunta já veio logo para... Para dar logo no meio, né? É. Então, doutora Juricaba, é muito importante essa pergunta, porque Zumbi dos Palmares
Ele nasceu em 1565, na Serra da Barriga, ali nas capitanias de Pernambuco, hoje conhecido como União dos Palmares, em Alagoas. Zumbi dos Palmares foi um homem que nasceu livre e ele foi capturado ainda criança e foi criado pelo padre Antônio Melo. O padre Antônio Melo. E ali ele aprendeu algumas liturgias, cresceu ali, foi alfabetizado, mas durante esse período que Zumbi do Palmares cresceu e aprendeu muitas coisas já vinham acontecendo ali nos quilombos dos Palmares. Então, o que eu vou falar aqui hoje é sem proselitismo político. Sim. Porque, infelizmente, as pessoas às vezes não concordam com a nossa ideologia. Eles querem que a gente aceita certo tipo de coisas que, para mim, não serve. Eu acredito também que o senhor deve passar por isso, o capitão também deve passar por isso. Então, o que acontece com o Zumbi dos Palmares? Ali, os quilombos, ele começou ali em 1597. Zumbi dos Palmares, então, foi capturado aí, e levado pelo padre Antônio de Melo. E ficou lá aproximadamente até os 15 anos, foi alfabetizado. Quando, então, o seu tio, que era um líder, ele já liderava ali os quilombos dos Palmares e resolveu capturar Zumbi. Zumbi, ele voltou ali para o quilombo, um homem muito inteligente, ele era estrategista de guerra, ele era uma pessoa assim com uma visão muito grande, à frente do seu tempo. Sim. Porém, durante o percurso, naquele período, o governador, então, da época, ele fez um acordo com o Ganga Zumba. Tio do... O Ganga Zumba, tio do Zumbi dos Palmares. Até porque existia uma liderança ali, né? E esse líder realmente era o Ganga Zumba. Então, o governador, na época, ele fez um acordo. Já havia tido ali várias incursões que eles tentavam capturar o Zumbi de qualquer jeito, mas eles não conseguiam, porque era um homem que tinha uma estratégia muito grande, conhecia muito bem o local ali, era um cara inteligente. E aí passou-se um tempo. Em 1679, por aí, 678, teve uma nova incursão. Aí, Domingos Jorge Velho, a peso de ouro, doutor Juricaba, com muito dinheiro, montaram uma estratégia muito grande, entraram nos quilombos dos Palmares, mataram muita gente, muitas pessoas, e Zumbi dos Palmares, então, saiu dali ferido. Ele conseguiu escapar, mas saiu dali ferido. E passado o longo dos anos, mandaram mais alguns guerreiros ali na época, e através de umas pessoas, amigo de Zumbi também, entregaram o Zumbi o lugar onde ele estava. Sim. E ele foi capturado. E existia ali uma fábula muito grande do Zumbi dos Palmares, porque, na realidade, o nome dele não é Zumbi, né? Sim. Zumbi é um apelido, como o doutor, senhor, alguma coisa assim. E Zumbi, o nome dele era Francisco. Francisco, na verdade, sim. Francisco. Então, se tem alguém aí que tem o nome de Francisco, pode ser que seu pai se inspirou aí no Zumbi dos Palmares. Né? E Zumbi dos Palmares, então, foi capturado por essa expedição. Domingos Jorge Velho. Ele cortaram as mãos de Zumbi, cortaram o pescoço de Zumbi, salgaram e colocaram em exposição lá essa situação. Uma coisa
muito cruel. Monstruosa. Monstruosa, né? Então, quando eu falo do proselitismo político, não é que eu acho o zumbi um vilão ou eu sou contra. O que eu sou contra é o que aconteceu aproximadamente em 1950, pelo antropólogo Darcy Ribeiro. Então, ele colocou essa flecha do marxismo cultural como zumbi dos Palmares, que é o líder, que ele morreu em 1659. Quando ele morreu, eles fizeram com que pegaram esse proselitismo e colocaram o zumbi como herói. Só que nesse período ainda de 1950, essa questão desse proselitismo ainda não... A ideia de Darcy Ribeiro, né? De trazer uma figura para ele... Uma narração, uma figura... Uma narrativa, isso. Né? Para vender, como diz o outro, vender o peixe. Para vender o peixe. Isso. Então, nesse período que ele morreu, nós ainda estamos falando do século XVII. Sim. Entendeu? Então, essa questão de brasilidade, de brasileiro, ele ainda não estava muito formado na cabeça do povo brasileiro. Isso só veio acontecer... Essa coisa de realmente de ser brasileiro nesse período da escravidão já agora no século XX. Então, é por isso que eu discordo um pouco dele ser o nosso herói, dele ser o nosso líder, só por isso, porque ele morreu em 20 de novembro e aí teve o Dia da Consciência Negra. Colocaram esse... E por que não José do Patrocínio? Não, então, exatamente. Era isso que eu ia falar aqui. Nós temos, na minha concepção, que foi o dia 13 de maio de 1888, onde houve a pseudo-libertação dos escravos, porque eu vejo muita gente falar libertação, libertação, mas eu sempre costumo dizer que é uma pseudo-libertação dos escravos, né? Foi um marco regulatório, legal, mas que, se você trabalhar mais a fundo, realmente não foi. Então, é exatamente isso que eu questiono. Né? Nós estamos falando aqui de 1655 e trazer para 1888, ou seja, já passaram mais de 200 anos. É isso, quase. Ali é onde houve... A verdadeira pseudo abolição dos escravos. Depois eu explico para vocês aqui o porquê pseudo da abolição dos escravos. Então, nós tivemos aqui, na minha ideia, vários abolicionistas. Sim. Nós tivemos aqui Rebouças. Rebouças? Né? Rebouças, ele foi um engenheiro, ele era um industrial... Ele era uma pessoa que, naquele tempo, ele já lutava muito pela abolição dos escravos. Inclusive, para você que não sabe, quando você vai ali subir a Paulista... A Rebouças ali. É uma homenagem a esse grande homem, esse grande herói. Né? Negro. Negro também. Negro. Então... É essa... Que é esquecido. Que é esquecido. Então, é essa paridade que eu faço do período de zumbi para o período de 1888, quando houve a pseudo-libertação da escravatura. Né? Nós temos aqui alguns negros que fizeram muito... pelo nosso país. Nós tivemos a Maria Firmina dos Santos, sim, que é maranhense, né? Ela, na minha terra. Então, olha aí, tá vendo? Era uma mulher negra, nasceu livre, professora pública,
escreveu vários romances abolicionistas, né? Nós tivemos o André Rebouças aqui, foi um engenheiro, um inventor brasileiro dos grandes, das grandes vozes abolicionistas, né? Nós tivemos aqui o Francisco Paulo de Brito, que foi tipógrafo, jornalista, editor, tradutor, dramaturgo. Sim. Então, dentro dessa perspectiva, é que eu vejo, por que não uma pessoa que realmente lutou por essa, desculpa, vou falar mais uma vez, essa pseudo-libertação dos escravos, e não colocar essas pessoas, como nós tivemos também Luiz da Gama, né? Sim, olha, Luiz da Gama, muito importante. Luiz da Gama foi jornalista, ele foi escrivão de polícia, inclusive o doutor Ajoricaba também já foi escrivão de polícia, ele não está aqui, mas... advogado, jornalista, abolicionista, uma pessoa assim... à frente do seu tempo. Machado de Assis também tinha uma descendência negra. Então, fundador da Academia Brasileira de Letras, aí não é lembrado. Então, muito obrigado pela pergunta. Eu fico muito lisonjeado dessa pergunta. Por quê? Machado de Assis, naquele período, ele foi o primeiro fundador da Academia de Letras Brasileira. Sim. Entendeu? Então, por que que o tempo todo as pessoas vivem fazendo esse proselitismo? E aí eu pergunto para você, cidadão, o porquê que escondem isso de nós, negros? Querem que a gente leve somente para um lado? Eu acredito que não. Nós temos muito mais do que isso para ser apresentado para a sociedade. Não é isso? E essa questão... é somente, viu, doutor? É somente para dividir a sociedade. Quando, na realidade, uma sociedade é a união de interesses. É a união. Os esforços para a gente poder conviver. Aí vem essas ideologias para dividir. Desculpe-me a intervenção, mas o Zumbi também teve um problema que, se for trazido hoje assim a lume... o assassinato do Ganga Zumba. Então, né? Como é que ficaria isso na história? Muito, muito boa a sua pergunta, doutor. Então, nós temos aqui um homem, Zumbi dos Palmares, que eles dizem que é o nosso líder. Na verdade, nem nome, eu acredito que muita gente, nesse momento, nem sabia que ele se chamava Francisco. Chiquinho, talvez, né? Talvez, Chiquinho, não sei, alguma coisa assim, né? Que não tinha um nome. Vamos lá. Ele, com bronca do sobrinho, Ganga Zumba... Do tio? Do tio, desculpa. Ah. Ele, com bronca do tio, porque fez um acordo. Naquele período... O governador, então, da época, Domingo Jorge Velho? Não, Domingo Jorge Velho foi o da expedição, né? O da caçou lá. Fez um acordo, olha, Ganga Zumba. Governador de Pernambuco, né? Não é isso? Governador de Pernambuco. Vamos fazer um acordo? Você livra, você, a partir de hoje, você me entrega todos esses escravos aqui, que estão aqui para a coroa portuguesa, e a partir de hoje eu libero todos vocês. Não vai ter mais esse negócio de caçar, não vai ter mais esse negócio de escravizar. Embora, viu, doutora Juricaba? E foi, desculpe-me a sua... Não, por favor. Acho que o primeiro ato de legal para a libertação de algum grupo, pelo menos um grupo de escravos no Brasil, foi esse ato do governador de Pernambuco. Então, já começa ali. Ali, o pessoal que vivia nos mucambos, mucambos eram localidades, sim, né? E aí o quilombo era a região. Eles, quem tiver ali naquele entorno, estará livre. Estará livre. Livre. Então, foi a primeira acordo. E exatamente o Zumbi quebrou esse acordo. Ah, olha, que interessante. Então, e outra, há quem diga também na história
que ele escravizava as pessoas ali, os negros. Até porque isso era uma constante, já era como se fosse uma cultura na África. Eles tinham ali tribos, e essas tribos elas brigavam entre si, e aí aquela que perdia, ela era escravizada, ela era vendida. Você tem uma ideia, né? Ele deve saber isso aí, ele sabe mais do que eu. Então, o Ganga Zumba, a mãe dele era uma princesa. Monarca. Uma monarca que veio, era do rei do Congo, filha do rei do Congo. Foi capturada lá. Capturada por quem? Hã? Entendeu? Chegou aqui. Pois é. E era a mãe do Ganga Zumba. Mãe do Ganga Zumba, que era uma rainha ali e trouxe... Aquatunes, se não me engano. Aquatunes, que veio aqui para o Brasil. Então, a questão que fica aí, por que nós vamos colocar uma pessoa que, na minha visão, ele brigava muito pelo poder? Eu não estou falando que ele não tinha o direito naquele período, naquele momento ali, que você tem que lutar pelos seus ideais, mas uma pessoa que envenenou o tio, que, de certa forma, escravizavam as pessoas. Veja, eu estou falando aqui não com ranço ou com rancor. Eu estou falando aqui para você, amigo do outro lado aí, parar para pensar. Ao invés de nós termos ali Zumbi dos Palmares, que é o dia 20 de novembro da consciência negra, por que não a consciência humana? Isso. Por que não a pseudo-libertação, a pseudo-libertação de 1988, assinado pela Lei Áurea, e que nós tivemos grandes homens, como Luiz da Gama, Rebouças, etc, etc. Machado de Assis. Machado de Assis está aí. Exatamente. E por que que a história sempre escondeu isso do negro? Você sabia que Machado de Assis foi o primeiro? Não tinha uma raiz. Sim, lá, entendeu? Né? E doutor, na parte da política, depois eu quero falar também de um cidadão que era negro e foi presidente da República. Você sabia disso? Enquanto você fica lutando aí por ideais, por pessoas que estão atrás de vocês aí, com outras intenções, porque ele sabe usar muito isso. É que tem algumas perguntas ali, eu vou... Olha, doutor, tá. Só fazendo uma complementação, eu não podia me furtar de relembrar aqui, ou lembrar, que no meu estado do Maranhão, houve um governador negro chamado Nunes Freire. Olha aí. E os maiores opositores do governador Nunes Freire não eram os brancos. Uhum. E ele foi um excelente governador. É. E hoje esquecido no estado. Isso. Esquecido também por aí. Mas, doutor, o que que acontece? Os negros, quando eles foram escravizados, então, eles foram pegos de várias províncias ali, de vários lugares diferentes, né? E quando eles vieram para cá, eles ficavam um olhando para o outro ali, naquele porão sujo, imundo, já com... não sabia o que fazer, porque eles não sabiam se comunicar, sim, entendeu? E depois disso, teve essa escravidão aqui no Brasil e ensinaram muitas coisas para acabar realmente com o negro, para acabar com essa autoestima, para tirar o sentimento verdadeiro, que é o sentimento humano. Independente da cor da pele, independente da sua condição financeira, nós todos somos um. A ciência já prova isso, já mostra isso. Você não precisa estar brigando porque a pessoa é branca ou porque a pessoa tem mais condições do que você. Eu acho que você tem que lutar pelos seus ideais, brigar. Eles usam muito a gente. Eu vou deixar porque o doutor tem umas perguntas ali. Então, primeiramente, quero pedir desculpa aos telespectadores, que eu saí aqui rapidamente, porque eu tinha esquecido de enviar o link para vocês. Então, eu fui ali pedir auxílio ao nosso diretor para enviar o link. Então, eu quero justificar aqui a minha rápida ausência, né? E também quero antecipadamente já parabenizar
aqui o nosso convidado pela aula, que ele está nos proporcionando aqui, viu, telespectador? Sociologia, coisa rara, sociologia. E eu acho que a gente, como entrevistadores, estamos nos comportando muito bem, porque ele está falando exatamente sem ser interrompido, porque é uma beleza de explanação que você está falando, que particularmente, confesso, eu não conhecia. O doutor Costa Filho já conhece um pouco mais, mas não adianta a gente simplesmente interromper uma pessoa para dizer que você entende aquele assunto. Eu não faço isso, não faço, porque eu acho que isso não, o telespectador que está nos assistindo sabe muito bem. E nós não podemos perder esta oportunidade. O doutor Eliseu conhece muito bem, viu? E, inclusive, eu ia até pedir uma coisa aqui, para olhar mais para aquela câmera ali, que aquela ali é sua, viu? Quando você estiver falando com o telespectador, tá legal. Pode falar diretamente para ela, que ele vai entender melhor e você está se comunicando diretamente com ele, tá bom? Tá bom. E feito isso, retome novamente. Aliás, é o seguinte, já que o doutor Costa Filho, ele fez uma... Ele nos passou aqui também uma informação interessante, que é com relação ao governador do Piauí, né? Maranhão. Do Maranhão. Do Maranhão. Doutor Nunes Freire. Doutor Nunes Freire. Nunes Freire. Pois é. Que era negro? Negro. Então, a pergunta que eu gostaria de fazer para o nosso convidado é direta. O Brasil é racista? Olha, o doutor Ajuricaba e telespectadores, na minha visão, o Brasil não é racista. O que acontece são coisas que implantaram... Pontuais, você imagina. Coisas pontuais que implantaram na nossa sociedade e que fez com que há esse desgaste, há essa queima de energia sem necessidade. Por quê? Interessante, porque, muito interessante. As pessoas têm que entender a diferença de racismo e de preconceito. Preconceito, exatamente. Né? Então, quando eu, negro, o morador da periferia, venho aqui num lugar, num restaurante do Alphaville, só que eu tenho condições de pagar, de entrar, de acessar aquele ambiente. Eu acesso, eu vou lá, como. É evidente que as pessoas vão me olhar. Isso é natural. Aí eu te pergunto, qual é o problema das pessoas te olharem? Então, as pessoas hoje, por conta de um olhar, estão levando como se fosse racismo, como se fosse uma coisa ruim. Não. Preconceito, as pessoas precisam entender isso. Preconceito é uma coisa que está dentro de todos nós. Todo mundo tem o seu preconceito. Eu tenho o meu, os doutores aqui têm os deles. Mas isso não pode ser exteriorizado. Você fica para você, você faz a sua cura, se liberta. Agora, o racismo, doutor e telespectadores, o racismo é quando você vai acessar um ambiente e eles vão falar assim, olha, eu não gostei que você entre aqui, mesmo que você esteja bem arrumado, mesmo tenha que condições. Você tenha condições, você não pode vir porque eu não gostei do seu óculos. Ah, já sabe que aí sim é racismo. Porque quando acontece qualquer tipo de racismo, que você vai numa delegacia, qual é o boletim que eles fazem? Injúria racial, e depois acaba não dando em nada. Então, você, negro, será que você não está sendo usado? Será que não tem gente por trás de tudo isso, que durante a nossa fala aqui, na engenharia social, que o doutor vai perguntar aqui, eu vou falar um pouco disso. Então, no meu entender, o Brasil não é racista. Desculpa você, estou decepcionando aí o movimento negro, os negros que acreditam. O que você precisa fazer é se curar internamente. É as coisas que estão dentro de você que refletem lá fora. Quando você vai para uma praça tocar fogo, quando você vai para um supermercado queimar tudo, quebrar tudo, por conta de olhares, você está com algum problema. E nós temos visto muito isso na nossa sociedade nos dias de hoje. E isso precisa mudar. E cabe a você.
Doutor, eu até complementando também a sua parte, complementando não, né? Meu avô veio ao chegou ao Brasil vindo da Síria, meu avô materno, por questão do preconceito religioso. Uhum. Porque, naturalmente, todo mundo imagina hoje que os sírios são muçulmanos. E meu avô não era muçulmano. Olha só. Tinha grupos que não eram muçulmanos, eram cristãos. E por isso não era aceito na região. Era perseguido. Perseguidos. E lá, então, a perseguição é racismo. É de morte mesmo, né? O indivíduo preconceito. Que não... Preconceito grave. É. Que tem que ser combatido, realmente. Mas é como você falou. E meu avô não era negro. Então, para você ver. E se eu falar para os senhores que essa questão da escravidão existe há milhões de anos, há milhares de anos, sim. Inclusive até dentro da Bíblia, para você que é religioso aí. O judeu é branco. Jó foi escravizou pessoas, Abraão escravizou pessoas. Eu acho que vocês estão sendo usados por uma força muito estranha. Porque os judeus, né, passaram por isso. Sim. Passaram várias vezes por isso, então, né? Na Babilônia, no Egito. Só que a diferença dos judeus, doutor, a diferença dos judeus é porque eles são unidos. São unidos. Eles são unidos. Eles têm... Bem princípio. Colocado, bem observado, né? Realmente eles são unidos. Já, infelizmente, vamos dizer assim, os negros, né? Eles não perceberam que precisa, pelo menos nisso, copiar os judeus com relação à união. Ele estava falando da engenharia social e vem lá no início da África mesmo, porque quando se fala em negro, na África, muita gente imagina que era um grupo só. Isso, não, é um país. Eram países enorme. Eram aldeias, eram tribos totalmente diferentes, com seus reinos, com linguajar próprio. Exatamente. Cultura própria, totalmente diferentes. E que a maioria dos agentes que escravizavam aquele povo eram próprios africanos. Exatamente. Exatamente. Ganhavam dinheiro vendendo sim. Os escravos, os próprios para os escravos. Portugueses, ingleses, o pessoal, os espanhóis que trouxeram. Entendeu? Muitos escravos, que não foi só o Brasil, né? Tem vários. Aqui o Haiti. Tem várias diásporas, né? Os Estados Unidos também, isso. Canadá, muitos lugares que receberam os negros. Eu acho que a questão, o problema, vamos dizer assim, foi detectado. Agora vamos propor aqui. Como amenizar esta questão racial no Brasil, no nosso país? Você tem uma visão a respeito desse assunto, doutor Eliseu? Então, doutor Juricaba, toda a problemática da nossa sociedade, ela consiste numa coisa, a questão cultural. Quando a pessoa ela não tem cultura, ela não tem educação, ela fica como uma folha seca. Ela não sabe para onde vai. Eu vou entrar aqui num campo que, em 1996, vou falar um pouco do o porquê que a nossa cultura chegou a esse patamar. E digo a todos os senhores, ainda vai piorar um pouco se não houver uma mudança coletiva nessa sociedade. Em 1996, a Unesco ela dispunha de um valor muito grande para a nossa área da educação. E, naquele período, eles fizeram um levantamento aqui no Brasil e constatou que no Brasil tinha um número de analfabetos muito grande. Um número de analfabetos muito considerável. E eles queriam investir esse dinheiro na infraestrutura, na nossa educação, na cultura, na nossa sociedade. E o que que os políticos fizeram na época? Eu não vou citar o nome aqui, porque a pessoa já morreu e hoje em dia qualquer coisinha é processo. Eu não tenho condições de pagar processo. Eu sou igual a vocês aí. Ó. Só estou lutando pelo meu espaço. E
Aí o que que eles fizeram? Eles fizeram a programação continuada. Como é que é? Programação continuada. O que que é isso? Ou seja, o indivíduo agora, ele não precisava mais se preocupar. Ele não precisava mais se dedicar ali para o estudo. Chegava no final do ano, o aluno já passava direto na escola, certo? A nossa educação já não era boa naquele período e só veio piorando. Então, como que você consegue mudar essa questão, essas políticas, essas questões raciais? Com educação. Respeitar o espaço das pessoas. Perfeito. Tenha conhecimento, saiba respeitar, saiba conversar, saiba dialogar, porque senão nós estamos indo para o fundo do poço. A própria derrota de uma pessoa, ou queda, é um aprendizado. Você aprende a levantar. Isso. Se você não consegue. Exato. Se você não cai, você não consegue. Não aprende. Aprende a levantar, né? É. Aqui tem uma pergunta de um telespectador que eu achei interessante, né? É dia da consciência negra ou dia da consciência humana? Eu acho que é isso mesmo que ele gostaria de saber. Se existe um conflito aí entre o dia da consciência negra ou o dia da consciência humana. Então, do meu entender, tem que haver o dia da consciência humana. Mas por que, você me pergunta? É simples. Será porque eu sou negro, eu sou melhor que o branco? Será que o doutor advogado ele é melhor do que o pedreiro? Eu acredito que não. Eu acredito que não. Então, nós sabemos que a primeira pessoa da raça humana que eles encontraram foi a Luzia, lá na África. Foi a primeira pessoa ali humana. E de lá, nós tivemos aí vários eventos e houve o crescimento mundial das pessoas. Umas foram para a China, outras foram para a Coreia, outras foram para os Estados Unidos, outras foram para a Alemanha. Mas se você juntar, o berço da humanidade é ali na África. Então, não tem ninguém melhor do que ninguém. Essa questão do dia da consciência negra, pegaram o zumbi, porque ele morreu no dia 20 de novembro de 1655, e colocaram isso. Eu acho que... eu te pergunto, você acha isso justo? Sendo que nós temos grandes homens que já aqui no período, depois de 250 anos da morte de Zumbi, nós tivemos abolicionistas que realmente lutaram, que estudaram, já naquele período, que era um período muito difícil, o período da escravidão. Então, esse jogo, esse proselitismo negro contra branco, isso é besteira. Isso é só para ficar jogando um contra o outro. No meu ver, e alguém tira dia proveito, da consciência, né? Humana. E eu já sei quem tira proveito de tudo isso. E com essa aula que nós estamos aqui assistindo, do doutor Eliseu Santana. Eliseu Santana, nós vamos a um rápido intervalo comercial, né? E voltaremos em rapidinho. Visão Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular, 4382-1112, 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular, Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular.
Olha, você que está acompanhando a programação da TV Barueri.live, a gente só traz dica bacana, dica boa. Olha só essa, Drogaria Kelly, localizado na Avenida Capitão César 743, Engenho Novo, Barueri. Tá precisando de medicamento? Procura lá o pessoal, são gente boa. O contato tá aí na tela, certo? Todas as informações eles entregam via WhatsApp. Olha só como é um atendimento personalizado. Vai na Drogaria Kelly, medicamento e pessoas altamente qualificadas para atender você. Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo DETRAN. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular. 4382-1112. 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular. Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Estamos retornando com mais um programa, Sua Voz, com a doutora Juricaba. Hoje nós estamos entrevistando o doutor Eliseu Santana, que está nos dando aqui uma aula a respeito de racismo, né? E preconceitos, uma espécie de clínica geral. Muito boa, né, doutor? E com a visão de racional, sim, né? Sim, por isso que nós estamos falando até muito pouco, porque quando o entrevistado realmente ele flui naturalmente e conhece do assunto, o importante aqui é que o telespectador seja informado. Sim. Não é? E por esse motivo é que nós retomaremos agora. Doutor Costa Filho, o senhor falou a respeito de
um assunto aí, engenharia social, foi Sim, isso? Sim, foi isso que a aqui pergunta no... aqui, eu gostaria de perguntar a ele, o que é a engenharia social? Ele explicasse ao público o que, que significa isso e como empregar a engenharia social. Mais uma vez, eu quero deixar bem claro aqui, sem proselitismo político, tá? Porque hoje em dia está um pouco complicado Perfeito. Você falar aquilo que você pensa. Veja bem, nós tivemos aqui um homem, ele foi uma grande liderança aí durante muitos anos. E esse homem, ele chegava nas fábricas e começava a fazer uma movimentação de greve contra os grandes empresários. E eu sempre tive me perguntando o porquê de tudo isso. E com o tempo a gente vai ganhando experiência, a gente percebe o jogo. E o jogo de uma engenharia social é exatamente isso. Então, esse homem chegava nas portas das fábricas e começava a brigar com o empresário para fazer alguns acordos, dizendo que era para a sociedade, que era o povo, porque às vezes o povo já estava ali sendo escravizado, salário pouco. Mas vamos, eu faço a pergunta para você. Você acha justo um cidadão que ele hoje, ele é um empresário, ele tem 1.000 funcionários, tem cargos pra caramba aqui nesse Brasil. E aí chega um cidadão com uma ideologia e começa a atacar aquele empresário. 1.000 funcionários. E aí o que acontece? Esse empresário, ele de tanto ser atacado, ele fala, não, é melhor eu fechar a empresa e ir embora. Eu vou embora para outro país. Eu vou embora para um país onde me dê condições fiscais para mim manter a minha empresa. E aí o que acontece? Nós temos 1.000 pessoas agora desempregadas. 1.000 diretamente. Diretamente. Tá? 1.000 diretamente. É. Geralmente, cada família aí consiste de 4, 5 Isso. pessoas, faz vezes 4, vezes 5, olha o número de pessoas. Fora o comércio que... Comércio, empresa, indústria... A igreja, tudo afeta tudo. Tudo. E aí, ele manda. E aí, vai em outro canto, faz a mesma coisa, e vai atacando, e os empresários vão indo embora. Há um número de desemprego muito grande. E quem mais sofre com isso? Os próprios negros, que eles são os mais assalariados, que recebem salário, não só os negros, mas o branco também, da periferia. Então, você entende que há um jogo por trás de tudo isso? E olha a situação que o nosso país chegou hoje. E ainda pode piorar se a gente der asas para essa pessoa que teve esse ideal lá atrás voltar ao poder. Então, eu gostaria que vocês pensassem muito. Eu tinha muito o que falar aqui, né? A engenharia social também consiste no seguinte. Sabe quando uma pessoa ela invade o seu espaço? Esses dias eu estava vendo uma reportagem de um vereador que invadiu uma igreja. E aí ele leva ali... Paraná. No Paraná, né? Isso. Ele leva ali várias pessoas. Entenda bem o jogo. Chega ali, ele pega o crucifixo, rasgam tudo, pega o crucifixo e enfia, se sabe aonde... quebram, eles fazem um jogo, eles fazem uma miséria dentro dessa igreja. Beleza, aconteceu aquilo ali. Aí a sociedade ela fica indignada, mas ninguém vai fazer nada, não vai prender esse cara. Não, isso é um jogo que está por trás. Ele foi lá, destruiu, quebrou, pegou o crucifixo, enfiou no ânus e fez tudo isso. E aí depois, o que eles fazem? Lá fora, eles fazem uma coisa um pouco menor. Isso faz com que as pessoas vão acostumando com esse tipo de situação. Primeiro eles atacam de maneira feroz e depois atacam de maneira mais branda. Vão para uma praça, aí mostram os seios, falam um monte de besteira,
fala um monte de coisa. Dança em cima, sapateia da bandeira do Brasil. Bandeira. Igual a essa. Me desculpe a palavra, mas ela, essa nojenta, porque fazer isso é um em crime. Cima é um crime. Da bandeira do Brasil. Onde ela quer chegar com esse tipo de protesto? Não, de sujeira. E aquilo lá, ela só denegriu a imagem dela e unicamente dela. Dela. Porque até o país onde ela estava repudiou aquela atitude daquela nojenta. É a expressão correta, você é nojenta, viu, Bebel? Você já não era conhecida, agora você ficou um pouquinho conhecida, mas desconhecido por aqueles que realmente não, tem grandeza, não concorda, né? Com a tua atitude, viu, sua nojenta? Você é nojenta. O símbolo do nosso país é a bandeira, um dos símbolos, viu? É a bandeira e nós respeitamos sua nojenta. Desculpe a minha indignação, porque eu sei que também é a sua, doutor Eliseu. Porque nós não concordamos. Existem outras maneiras de protestar. Se não está contente com o atual presidente, vote. Mas vote, não faça isso com símbolo nacional. Vote consciente, né? Vote consciente. Se você realmente quer ser tratada como uma cidadã. Viu, sua nojenta, sua Bebel? Filha do João Gilberto. Filha de João Gilberto também, que também era um outro... Falso intelectual, viu? Nós estamos cheios de falsos intelectuais. Está cheio de falso intelectual nesse país aqui, que chega lá, fala baixinho, fala devagar, porque, na realidade, não consegue se expressar livremente, não tem liberdade, porque eles não procuraram ser livres. Exatamente. Não procuraram ser livres. Eu acho que o doutor Eliseu dá uma demonstração, dá uma aula para todos nós, viu? Com essa explanação dele aqui. E o doutor Eliseu já foi candidato a vereador em Barueri. Eu já fui candidato, mas eu só quero fortalecer aqui o doutor Ajuricaba. Doutor Ajuricaba, eu concordo com o senhor, gênero, número e grau. A sua indignação é a indignação da maioria do povo brasileiro. Sim, sim. Mas sabe por quê, doutor? Essa senhora aí, ela pegou para um projeto, esses projetos malucos que eles têm aí, mais de 1.900.000. Olha, isso daí... É porque a teta secou. Doutor Eliseu, parabéns. A teta secou. A teta secou. Era esse pessoal aí que vivia do dinheiro do pobre, do coitado, do trabalhador. Acorda, meu povo. Acorda. Para mudar. Engenharia social é isso. Faz uma coisinha simples. Depois vem, pisa na bandeira. Daqui a pouco, sabe onde está? Dentro da sua casa. Da sua casa. Acorda. Mandando. Acorda. Vamos acordar. Pois não, pode... Ele que eu tinha falado, que ele foi candidato três vezes. Isso, eu fui candidato aqui. Doutor, é interessante essa questão da candidatura, que a minha família fala que eu sou o único maluco ali de casa, porque eu tenho vontade de crescer, né? Mas se eu não cresci, foi... Coisas minhas mesmo, falta de mais conhecimento. Você fala crescimento do ponto de vista político, porque como cidadão não, você cresceu. Obrigado. Viu? Mas isso certamente virá com o tempo. Porque, diga-se de passagem, trata-se de um quadro que nós gostaríamos de ver nos representando aqui na Câmara Municipal, no nosso município. E como eu também gostaria de ver o nosso candidato, que já foi... deferido a sua candidatura a deputado federal ontem, né? Isso, exatamente. O doutor Ajuricaba vai nos representar. Sou candidato a deputado federal. Não é mais pré-candidato. Não, sou candidato a deputado federal com muita honra, viu? E apenas estamos resolvendo algumas pendenciazinhas, mas sou, viu, doutor? Parabéns, Eliseu. Doutor, parabéns. Tá. E nós precisamos de homens... com o seu calibre, eu conheço a sua história, sei de muitas coisas, e precisamos de representante à altura do doutor Ajuricaba. Muito obrigado. Parabéns. Muito obrigado. E no município também. Nós vamos precisar de gente à sua altura. Sim, fiquei muito feliz fiquei muito feliz também. Pode ter certeza, modéstia à parte, são pessoas que realmente... tem um senso crítico, inclusive com relação a essa parte política. Eu tenho, o doutor Costa Filho também tem, mas ficamos muito contentes. Pena que o tempo
né? Ele mas, passa o problema, muito. O tempo passou rápido porque foi muito, fluiu muito bem. Muito bem mesmo. E esperamos, né? Que contar com ele novamente aqui, porque ficou. Tem muitas perguntas, eu peço desculpa para os telespectadores aí, porque não foram. Mas nós vamos. A questão da educação. Nós traremos aqui novamente, né, capitão? O doutor Eliseu Santana, viu, em outra oportunidade, porque é esse tipo de informação que o telespectador quer saber. Precisa saber. Precisa saber. Né? E eu peço ao doutor Eliseu as nossas escusas aqui, porque o tempo foi muito rápido, mas que fosse para suas considerações finais e dizer de antemão que um enorme prazer recebê-lo aqui. Doutor, eu que agradeço. Agradeço, viu, o capitão, as suas perguntas. Ela fez com que elucidou um pouco mais as minhas argumentações, me ajudou também. É muito importante a pergunta. Sim. Agradecer ao doutor Ajuricaba por esse espaço. Doutor Ajuricaba aí, que é nosso futuro candidato a deputado, que Deus abençoe a sua caminhada, doutor Ajuricaba, e que nós precisamos de pessoas mais conscientes nessa sociedade. Que o povo brasileiro não merece por tudo aquilo que ele está passando. O país tinha tudo para ser o melhor país do mundo. Infelizmente, doutor, é por conta de toda a politicagem. Sim. É por conta de toda uma engenharia social que está por trás. E eu não me rebaixo e não me entrego. Mas foi um prazer, doutor, falar com você, falar com o capitão. Falar muito com obrigado. O público, né? Com o público, com você aí, telespectador. Deixe os seus comentários abaixo aí, compartilha, se inscreva, faça a pergunta. E é isso aí. Obrigado pelo convite, doutor. Nós que agradecemos, e eu peço ao o nosso querido amigo, capitão e advogado, doutor Costa Filho, sim, que também faça suas considerações finais. Minhas considerações finais, primeiro, agradecimento a Deus, ao público, ao doutor Ajuricaba, que obrigado, essa obrigado. Confiança de me convidar aqui algumas vezes, estamos aqui. É. Me convidar, estarei aqui. É um espaço democrático, né? E democracia é isso, não é um indivíduo aqui que chega aqui e ele vai fazendo todo tipo de pergunta. Não, deixe. Nós deixamos aqui um clima bem suave, né? Bem tranquilo. Ao doutor Eliseu Santana, foi um grande prazer conhecê-lo. E não só conhecer a pessoa, mas a cultura, a cultura, né? Conhecimento dele. O conhecimento a dele. TV Barueri, aos diretores aqui da TV Barueri, o proprietário, enfim. Divulgue na nossa rede social, a sua rede social também, né? Divulgue esse programa Sua Voz do Dr. Ajuricaba. Estamos juntos, um grande abraço. Obrigado, capitão Costa Filho. Obrigado ao nosso diretor, o Aloísio, ao nosso produtor, o meu conterrâneo, o Hélito, que é jornalista, já trabalhou no SBT, viu? É um moço bacana. Que tem qualidades. Bagagem. Né? Bagagem, viu? Cheio de bola. Exatamente. Agradecer agora, no nosso encerramento, primeiramente a Deus, né? A Deus. A TV Barueri, ao meu querido amigo Jonathan Randall e a minha família. Voltaremos, se Deus quiser, na próxima quarta-feira, com a excelente entrevista, eu digo excelente entrevista, tanto quanto esta, né? Do doutor Eliseu. Doutor Eliseu. E queremos agradecer pela audiência. Obrigado.